já, malta do aço, hoje vamos andar num carro, deixa eu só ver se vocês estão a ver bem, eu acho que me estão a ver bem, se não também veem só aqui o carinha laroque e a namorada, também não ficam mal. Hoje vamos andar num carro que eu já tinha alguma vontade de conduzir, porque a malta diz-me que isto é um espetáculo, que isto é um espetáculo, que isto é um espetáculo. Eu nunca tinha tido a oportunidade de andar num M2. Ok, deixamos-os com uma segundazinha. Pode ser. E com umas pipocas. Vá, fiquem por aí que vamos dar já um gazinho. Manual! Manual! Isto é tão bom, manual! Ah, e faz o. Faz o ponto de atacão sozinho e tudo, ó. Mesmo como vocês gostam, estão sempre a reclamar comigo que eu não faço o ponto de atacão. Mas há carros que é difícil. Há carros que é difícil. Verdade. Vá, fiquem por aí. Deixem já aí o like. Vamos andar de M2. Até já! Malta, antes de mais, este vídeo está a ter o patrocínio da BetTilt. E a BetTilt é um site de apostas totalmente em português, em que o forte deles é as apostas em diversos campeonatos de futebol. Tem ainda boxe, Fórmula 1, MMA, snooker, corta-mato, etc. É um site que tem também o típico jogo de casino, casino ao vivo e diversos jogos virtuais. Eu vou deixar na descrição o primeiro link para vocês clicarem e ajudarem o canal. Lembrando, se forem menores não joguem, se forem maiores joguem com moderação. Mesmo que não joguem, eu pedi-vos que clicassem no link porque eles contabilizam cliques e quantos mais cliques, mais vezes eles apostam no canal do Aço. Fiquem bem e gá! Estava a dizer, para finalizar o vídeo normalmente eu faço um arranco, ou sair de primeiro, ou sair de segundo, ou parado, o que é que seja. Mas uma vez que a tua lei não és tu, agora não quero falar contigo. Agora não quero falar contigo. Eu vou lá para trás e a tua lady vai ensinar à gente como é que se faz. Pode ser ou não? Pode ser, mas eu não ando assim tão bem como o Ricardo. Malta! Já liga o pisca. É a lady! Vai engasada! Quando eu disser trava, travas. Bora! Okay. Bora! Toma! Ah, pois é! Agora aí podes abrandar. Mas olha, podes abrandar, vai ter um. Voltas para trás. E esta malta quer ver ela a sair de primeira. Ela saiu de segunda. Eu quero uma saída de primeira. A gente quer uma saída de primeira. Dá aí voltas aí para trás. Pode ser? Aqui? Sim, na rotunda. Dás a volta para trás. Pode ser ou não? Estás com medo? Estás com medo? Siga, estás siga. Todo borrado! Não, está não. Estás todo borrado! Estou habituado, por acaso. Mas segurou bem o volante, tá? É. Segunda! Bora! Ah, mas é! Toma! Parada! Eu estava a dizer a andar, mas foi parado. Bem, bem, muito bem. É isso mesmo. Está feito o vídeo, malta. Foi um vídeo diferente, uma finalização diferente. Como a lady ia dar gás. Agora diz assim, pessoal, fiquem bem e gás. Fiquem bem, gás. Ou, não, ela, é ela. Não rompes o protagonismo à rapariga. É ela, vai, finalizei. Pessoal, fiquem bem e gás. É.
Hahaha.